bastante grande. Caixona bonita. Olha aqui, ó. Dentro vem o carregador dela. Esse manual. E só. E a caixa está aqui. Gente, é uma caixa bastante grande. É boa, potente. Vamos ver a potência do som dela. A gente vai testar aqui pra vocês. Ó. Vamos olhar aqui se tá pegando tudo certo. O selinho dela. Tá num preço bom, promocional. É só vocês conferirem o link. Vocês vão ver. Tem bastante som aí com potente. Esse som aqui é bastante potente. Por 250 volts. Vamos testar. Ó, já ligou. Ela é coloridinha. Deixa eu falar aqui pra Bluetooth. Fazer o que eu teste pra nós ver como é que é o som dela. Wrapped around your soul with no control. You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. Colocamos aqui pra conhecer. Fica toda abusada pra jogar rabo em cima. Zé Vaqueiro, o original. Me dá um tempo pra pensar. Baixar um pouco, ela é alta pra cacete, gente. Eu vou falar aqui pra vocês que é muito alta. Pega a conexão do USB, a conexão do microfone pra vocês colocar, quiser plugar. Aqui, acho que é aqui a entrada do microfone dele. Esses botões eu vou aprender a mexer, eu não sei mexer esses botões aqui de cima. Aqui você mexe ó, no volume, abaixo. Bastante linda essa caixa, gostei. Fizeram meu coração sofrer. Tenho medo de alguém me machucar. Vou baixar aqui pra falar pra vocês, ó. Ela vem com as rodinhas, tá vendo? Aqui em cima, eu acho que você aperta esse botão, ó. A maleta você puxa pra onde quiser. Ó que massa. E fica alta você puxar ela. Uma super caixa. Aperta o botão lá em cima aqui, ó. Já retrai. Acelera todo canto ela. E é bem pesadona, viu? Não é maneirinha não, né? Caixinha fraca, né? Caixinha boa. Vale a pena essa caixa aí. Se quiser conferir, é só entrar no link aí, da onde eu comprei. Vocês vão conferir, vão chegar super rápido na casa de vocês. Ok, gente? Não esquece de deixar seu like aqui nesse vídeo, se inscrever aí no canal. E até os próximos vídeos com mais dicas boas assim que eu venho trazendo pra vocês. Sempre eu trago dicas boas nesse canal, de produtos bons que eu uso, que eu compro e recomendo, ok? Tchau, até os próximos vídeos.